Aô, galera, salve aí, Rota. Bora, bora, galera, viajar pela estrada da Bolívia, hein, bora. E aí, Jonathan, salve, Jonathan. Cuida a coisa, hein. Ele tá chegando agora, seja bem-vindo, hein. Fala tu, papai, fala tu que eu tô cansado. A cunha chama. E aí, Antônio, Adilson, valeu pelo compartilhamento, Adilson. Valeu, Maria Karina, fala comigo, querida. Bora viajar aí pelas estradas mortais aí, vai vendo. Ônibus do Tricolor aí, do Fluminense. Bravo, Fluminense. O pessoal pediu pra nós trazer a live dele, rapaz. Vou trazer, chama. E aí, Adilson, salve, Adilson. Sai do meio, meu filho. Ah, meu filho, o que você foi fazer aí, Danado? Tchau pra você, tchau, obrigado. Bora, bora. Vamos pra beira do abismo. Boa noite, Adilson. Como é que você tá, meu querido? Valeu, Terezinha. Valeu pelo like, querida. Como é que você tá? Tudo certo. Valeu, Adailze. Salve, Adailze. Como é que você tá, meu querida? Tudo certo. Bora, bora, galera. Bora, Rocha, hein. A Maria, doido. Oi. Ih, macetei, rapaz. E aí, Ronilson, salve, Ronilson. Como é que você tá, meu parceiro? Bora, bora, Denard, como é que você tá? E aí, Fátima, salve, Fátima! Bora, bora, galera! Tá lá, agora deu, hein? Agora deu, hein? Agora deu, hein, rapaz, vai cair! Foi pra vala, foi pra vala! Foi pra vala, vambora! Adilson Weber fortaleceu no compartilhamento. Valeu, Adilson Weber, salve, Adilson Weber! Vambora, vambora. Sai do meio, meu filho, sai do meio. Vai, vai cair, vai cair. Vai cair, não tem jeito. É melhor derrubar esse do que eu cair. Aí dentro, sai do meio, danado. Sai do meio que eu tô passando. Aí daí, rapaz. Tricolor tá passando. Preferência tricolor, sai do meio. Eita, lasqueira. Os grupos aí dos doentes. Sai do meio que o doente tá passando. Você tá nervoso hoje, oi? Tô não. Tô calmo mesmo, tô calmo. Vai vendo, tô calmo mesmo, Nilson. Como é que você tá, meu querido? Brabo. E aí, Luciano? Salve, Luciano. Cuida. Mas vamos com calma. Muita calma nessa hora. E aí, o Grau? Salve, Grau. Salve, Lúcia. Salve, Maria Silva. Como é que você tá, minha querida? Cuida. Agora quer ver nós passar nessa curva. Agora lascou. Agora de oi. Tombar essa lástima. Ô, carreta, fica quieto aí, nojenta. Ih, lasqueira. Carreta entrou ali, ó. Ih, entrou pra dentro. Ih, não posso encostar na carreta, não. Pode encostar nessa carreta, não. Carreta ali, não posso encostar nela. Que mari. Ó, ela tá vindo. Ela tá vindo, essa danada. Vem, não, carreta. Fica quieto aí, nojenta. Fica quieto aí, carreta. Nossa senhora, essa carreta. Ela não pode querer passar do meu lado, não. Aí lascou, rapaz. Se ela tentar colocar do meu lado aqui de uma vez, eu tô lascado. Carreta do céu, fica quieto aí, nojenta. Tá vendo que você não passa, trem? Nojenta. E aí, Viviana, salve, Viviana. Geral, galera, vai clicando like no coração não fosse, hein? Faz a boa. E aí, Maria, salve Nazarena, salve, minha querida. Salve, Maria Silva. É nóis, Ronilson, é nóis, Aldair. É nóis, Viviana, salve, Viviane. É Bebina, né, Bebina? Salve, minha querida. É nóis, Aldair, salve, Aldair. Salve, Maria Graça, valeu, Maria Rodrigues. Valeu pelo compartilhamento, querida. Valeu, Maria. Jéssica, salve, Jéssica. Salve, Maurício, como é que você tá? E aí, Tereza? Valeu, Maria Rodrigues, pelo compartilhamento. Tamo junto, valeu, Álvaro. Valeu aí, Adilson. Maria Graça, como é que você tá, minha querida? Valeu, Marta Guiar, valeu por seguir, minha querida. Braba, vambora. A música da bagaceira tá rolando, hein? E aí, João, salve, João. Como é que você tá, João? Fala comigo, meu querido. Cuida, cuida. E aí, Carlos Silva, salve, Carlos Silva. Ai, ai, ai. Curva braba. A Maria, doida. Agora vai dar pro zóio. Que Maria, calma. Eita, não pula não, busão. Ah, misericórdia. Ah, que agora vai virar bagaceira mesmo. Aí dentro, Josimar.
Eita. Lascou, rapaz. Lascou, meu irmão. Volta. Pai do céu. Mabarrone. E aí, Valvina. Salve, Valvina. Valeu pelo compartilhamento. Eita, agora lascou. Agora lascou pra nós sair daqui. Geral, galera, vai clicando um like no coração no poço, hein? Faz a boa, galera, ó. Vai passar. Confia. Maria, ó. Calma. E acho que não consegue passar, galera. Geral, digita GG no chat. E acho que não vai passar, digita FF. E acho que vai dar ruim. Ela é da bagaceira. Eita, lasqueira. Vai ser da bagaceira mesmo. Agora deu. Lascou. É da bagaceira mesmo. Valeu, Thiago Fernandes. Salve, Thiago Fernandes. Cuida, bora. Bota que não vai passar, hein. Tá de trás daí, meu filho. Danado. Isso. Até nada, rapa gaceiro, olha. O que nós tá aprontando aí pra nossa vida? Só vai dar pro zóio, pai. Seu Marlene, salve Marlene, olha. Passa do lado aqui. Ih, Lazarento, você se lascou aí, caminhão. A carreta do leite aqui se lascou. Vai, lascou, rapaz. Valeu, Edna. Valeu, Maria Rodrigues. Só Marlene. Cuida. Vamos que vamos, é nóis. Bebina, tamo junto, minha querida. Valeu, Maria Rodrigues, compartilhante. Valeu, galera. Quem puder compartilhar, deixar o like, deixa o like. Vambora. E aí, Raí Silva, salve, Iago. Muito obrigado, meu querido. Valeu pelo like. Cuida. Devagar, o negócio tá feio. Ô, rapaz. Que escova, hein? Tá bom derrubar, não tem jeito. Não tem jeito, tem que derrubar. Bora, arrocha. E aí, Maria Lúcia, salve Maria Lúcia. Tá louco, mas vá onda. Valeu, Maria. Valeu, Marta. Valeu meu like. Galera, falta só 10 pra 100. Valeu, Maria. Gratas. E aí, Lídia? Salve, Lídia. E aí, Ana? Cláudia. E aí, Ana Cláudia? Como é que você tá, minha querida? E aí, Rosa Nascimento? Mas vá pra vala, doido. Ana Maria, Gratas. Tamo junto, hein, Neuza? Boa noite, meu querido. Um abraço pra Ana Elisa, tamo junto. É nóis, Jéssica Elisa. Salve, Jéssica. É nóis, minha querida. Deus abençoe sempre. Terezinha, como assim? Esqueci de você? Não esqueci de ninguém, minha querida. Confia. É nóis, Beatriz Soares, só bora. Sai desse da frente, hein? Caminho do concreto aqui também. Vou derrubar também. Vou derrubar, Danado. É melhor tu cair do que eu. Aí daí, caminhão de concreto. Aí da frente, União. Aí daí. Sai daí, União. Lascou, rapaz. Agora deu. Ou é ele ou é eu. Agora deu. Ou é ele ou é eu.
Você acha que quem eu vou preferir? Eu, né? Sai daí, União. Tchau, obrigado. Tá lá, que tá pulando demais. Maria Rodrigues de Ubra fortaleceu no... Aguardeu. E aí, Rosa, nascimento, só Rosa. Tá, Manuel. Cuida a coisa. Vambora. Bora, bora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? E aí, Tamar. Salve, Tamar. Salve, Vera Lúcia. Salve, Vera Lúcia. Valeu, Terezinha. Valeu, Taylor. Salve, Luiz Humberto. Salve, Luiz Humberto. Um abraço aí pra Tayane também, que tá vindo na live. Braba. Não tá podendo comentar, mas um abraço. Tudo de bom. E aí, Cidinha. Salve, Cidinha. Salve, José Ricardo. Salve, Luiz Humberto. Ui, danado. Vambora, hein, Maria. Salve, Maria. Graças. Vambora. Só dale. Valeu, Maria Carmo. Salve, Maria Carmo. Tá louco, mas vai onda. Demais. Demais, você tá doido. Da bagaceira, eita lasqueira. Valeu, Marlene. Salve, Marlene. Salve, Fernando. Tá vendo a Maria? Salve, Maria Carmo. Busão custoso, né, Maria Grata? Fala, tu. Esse busão é meio marrento. Busão meio marrento. Fluminense. Busão do Fluminense, hein? Cê tá doido. A Beatriz só tá ali dançando. Brabíssimo. Tereza Silva fortalecendo. Pera aí, galera. Eu tô achando que esse tempo nosso tá passando. Não é que o tempo nosso tá passando? Fortaleceu no compartilhamento. Eu não tinha feito, não. Ah, tá bom. Quanto dois, não. Tá doido, o tempo nosso. Tá daqui modelo, pera aí. Se eu travar aqui em meio dia. Tá doido, não gosto que fica de noite, não. De noite é ruim pra não rodar. Valvina Magalhães fortaleceu. Valeu, Valvina! Valvina Magalhães! Tá, Valvina! Vai, vai, vai! Ah, Denado, você não vai sair daí não, Prata. Pera aí. Pera lá, Denado. Fica aí. Fica que eu vou te mostrar como é que você não vai sair daí, trem. Vai sair na base da pancada, quer ver? Vamos dar ali bem uma nele. Geral, galera, vai clicando no like, hein? Vambora, faz a boa. Você vai sair, você vai. Oxi. Você não nasceu ali não, rapaz. Nasceu aí não. Então é isso aí. Poxa. É dentro. Bora, bora, bora. Vai ver a Maria Graça, filho. O busão coisado. Vambora, bora, bora. Bora, bora. Ô, Maria! Cai não, fiote. Cai não que já caiu. Cai não que já caiu. Eu vou passar do lado dele.
Pinha. Será que eu não vou passar, pô? Passar do lado dele. Nós caiu, galera, essa agora. Vou passar do lado dele. Guinchei pra cá de novo. Eu vou passar do lado dele. Ai, dentro. Eu gosto de coisa que me desafia mesmo. Eu gosto de coisa que me desafia. Eu vou passar agora. Geral, galera, vai clicando no like, no coração, no fosso, pra nós conseguir passar, beleza? Faz a boa, pai. Faz a boa que nós conseguimos passar do lado dele. Passar do lado dele. Sai daí. Arreda um pouco aí, danado. Vamos abrir o máximo aqui a curva. Eita, vai, vai, vai. Vamos passar, vamos passar. Vai, vai, vai. Oi, Silene. Oi, meu querido, como é que está? Tudo certo, Silene Mendonça, braba. E aí, Maria Souza, só Maria Souza. Tá lasqueira, caí, mãe. Ah, mas vou dar um jeito, vou voltar de novo. Voltar de novo esse danado. Vai passar do lado dele. É melhor, vou derrubar ele. Cuida, cuida. Vai dar boa esse, né, pô? Confia. Tá lasqueira. Derrota é essa, mas vai mesmo, Maria Souza. Negócio tá difícil, tá difícil. Bora. Mas vai dar boa, vai dar boa. Bora, sai do meio, sai do meio. Ai, gente. Vixe, vai, vai. Uma passa. Vai passar aqui agora. Confia. Confia que ela passa. Volta pra trás, Danado. Volta que não vai passar. Confia. Geral, galera, vai clicando like no coração, não for assim. Vambora, vamos acreditar que não consegue. Quem pode compartilhar, compartilha. Cuida. Ai, ai, ai. Vai, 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 vai. Sobe, sobe. Vai. Vai, danado, nojento. Ah, rabugento, não passou. Gostou, mas passamos. Só de rave, não vou deixar ninguém passar também. Vai pra lá, seus coisados. Vai pra lá, vocês tudo. Vai descendo todo mundo pra bala. Vai dentro. Vai descendo todo mundo. Tô encontrando, vai descendo. Tchau, Jeep. Tchau, obrigado, viu? Marido. Ixi, Maria, ó.
Corrida, corrida. Sai do meio. Sai do meio que eu tô passando, hein, danado. Sai do meio. E aí, Roseli, só Roseli. Negócio tá feio agora. Agora eu invoquei. Tá derrubando geral. Sai do meio. Sai do meio. Sedex. Vai cair, Sedex. Vai pra bala. Tchau, obrigado, viu? Tudo de bom. Quem teria coragem de viajar comigo nesse ônibus? Quem tá doido? Mas quem estaria dentro do ônibus aí, não estaria. Não ia cair, hein? Vai vendo. Sai do meio, sai do meio. Sai do meio que eu tô passando, hein? Ela é da bagaceira. Bora, volta. Só lascou, olha. Rapaz, olha. Vixe Maria. Vambora, bora, bora, bora. Bora, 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 bora. Arrocha, fiote. Vambora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Ai. Quase que não cai. Ah, Maria, quase cai. Ó, mas a pampa caiu da cama dele, hein? Tá virado no deflexo, é danado. Ó, vai cair o vermelho. Vai cair o marrom. Cê tá doido. É nada, ó a montanha aí. Vai pra vala, filho. Tá todo mundo caindo, vai vir Beatriz, vai vir Roseli. Geral, galera, que tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Muito obrigado a todos pela presença, só vem. Eita, Magalu, você vai cair também. Vai cair. Perdoar não, Magalu. Ah, Maria, cuida. Volta, volta, volta. Toma, tchau, obrigado. E aí, Roseli, boa tarde. Vai vendo, Beatriz. Vai vendo, Alminho. Vai vendo, Joaquim. E aí, Alminho. Salve, Joaquim. Salve, Emílio. Salve, Emílio. Salve, Gilberto. Salve, Dalci. Salve, Patrícia. É na Adriana. Salve, Adriana. Salve Melanie, salve Melanie. Sai do meio, danado. Já obrigado por você, viu? Os carrinhos vão cair em tudo. As casinhas lá embaixo, é misericórdia. Imagina cair lá embaixo, pai, não vai prestar não. Esse negócio não vai prestar. Tomava onde? Cuida, cuida. Ah.
demais. Sai do meio, danado, sai do meio. Você tá doido, não, Jorge? Boa noite, Jorge. Boa noite, Maria Paula. Boa noite, Maria Paula. Sai daí, Pen. Vou derrubar. Tem que derrubar. Tem que derrubar esse ônibus da Pen aqui. E aí, Daniel? E aí, Fábio? Salve, Fábio! Salve, Maria Eline! Salve, Maria! E aí, Jorge? Como é que você tá, Jorge? E aí, Maria Paula? Salve, Maria Paula! Como é que você tá, minha querida? Tudo certo? Eliamar Rezende fortaleceu... Valeu, Eliamar Rezende! Salve, Eliamar Rezende! Eu quero que vocês passem medo, galera! Essa rota aqui tá tranquila pra vocês? Ou vocês querem uma mais desafiadora? Fala, tu. É nada. Ah, Jorge, boa noite, meu querido. Valeu, Daniel. Valeu, Fábio Xirra. Bravo. Valeu, Daniel. Valeu, galera, por estar deixando o coraçãozinho. E o like, eu for, assim, tamo junto. Galera, falta pouco like pra nós bater 500, galera. Quem puder ajudar, ajuda nós aí, beleza? Só os bravos. E aí, Francisco, salve, Francisco! Cuida, cuida! Vai pra vala, tchau, obrigado! Tudo bom, tchau, obrigado! Vai pra vala! Vai pra vala, busão! Eita lasqueira, vai cair! Vai cair o busão! Tchau, obrigado, filho! Tudo de bom. Tá fazendo aniversário aqui, né, danado? Vai cair, trem, nojento. Sai daí, rapaz. Vai pra lá, rapidão, girassol. Vai cair em todo mundo, trem. Danado. Melhor vocês caírem do que eu. Eu vou cair, mas demora, viu? Vai dentro. Vou cair, mas demora mesmo. Demora, mas nós não cai. Vai dentro. Misericórdia, o negócio tá feio. Tem rota pior ainda? Tem rota pior ainda, Beatriz. Tem rota mais complicada ainda. Tá lasqueiro. Tá, calma, calma. A Maria vai cair. Volta, volta, volta. O gráfico do jogo tá top, não tá, ô Marcelo? Falta. Brabo, Marcelo. Ah, nós tá tentando melhorar o gráfico cada dia mais. A qualidade tá bem melhor, né, Marcelo Nunes? Tamo junto, Marcelo Nunes. Batalhar para o gráfico ficar bem melhor ainda. E aí, Jonathan, salve Claudemir, salve Mariana, salve Mariana. Valeu pelo like, querida, vambora. Cuida, galera, falta só 40 likes para nós bater 200, hein. Vamos bater os 200 para nós pegar aí, fazer 500 likes aí nessa live, tá, galera? Cuida, chama. Vai ver Marcelo no danado. Ele é da bagateira.
Marcão. Entra. Valeu, Efigênio. E aí, Giovanni, hein, Mati? Salve, Mati. Salve, Daniel. Salve, Wesley. Renan Mati, Anões, brabo. Bagaceira agora. Olha lá as coisas. Ah, caiu. Não deu pra fazer a curva não, não conseguimos não. E aí, Miriam, tá, Miriam? Olha lá as curvas, cara. Eu vou dar um jeito de fazer essa curva, amado. Danado, viu? Pra dar o nosso jeito. Pera aí. Vocês querem curva mais pior? Vocês querem coisa pior? Vai ter coisa pior ainda. Pera aí. Pera lá. Vocês querem coisa pior? Vou dar coisa pior pra vocês. Vocês querem uma viagem mais zangada? Não, vai dar viagem mais zangada pra vocês. Demais. Ai, Deus, mas aqui ele tá tranquilo demais. Agora fala que tá tranquilo, fala. Agora quer ver. Vou botar pra abrir as bandas. Boa noite, Nelly. Boa noite, Nelly. Como é que você tá, Nelly? Agora quer ver. É só a conta da roda do ônibus. Aqui é só a conta da roda do ônibus. Agora deu. Olha lá, as coisas, mas pelão, danado. Calma. Ó o ônibus caindo lá do outro lado, olha. Ó o tanto de carro caindo lá do outro lado. Criada. E eu que não vou cair aqui, rapaz. Cuida. Colasco. Colasco, rapaz. Eita. Agora nós cai fácil, hein? Agora nós é de cair ligeiro, hein? Tomara que não. Vambora. Cuida. Marcelo Nunes fortaleceu no compartilhamento. Eita, não vai passar não? Boa noite, Nelly. Boa noite, Nelly. Vambora, galera. Geral clicando like no coração, no fosse pra nós não cair. E aí, Gustavo TR. Salve, Gustavo. Bora que bora, galera. Vai ver Marcelo, vai ver Gustavo Teres. Aí não, vai ver Miriam, vai ver Miriam. O negócio aqui é brabo. Efigênia Maria fortaleceu no compartilhamento. Valeu, Efigênia Maria. Sai, Efigênia. Tá louco, mas vai onda. Ó, tudo. Volta. Calma. Ui.
Ô, rapaz, volta. Aí não, trollou. Aí trollou eu. Essa curva não vai dar pra não passar, não. Não consegue. Não vai conseguir passar, não vai. Que acha que não vai conseguir passar essa curva? Eu acho que não, hein? Que acha que nós não vai conseguir? Digita FF. Que acha que nós vai conseguir passar essa curva? Digita GG no site. Digita aí, galera. Vambora. Comunica aí, conversa com nós aí. Vai ver Marcelo Nunes. Foi mal, sai errado. Esquenta não, Marcelo Nunes. Tamo tirando. Trava. Vou tentar abrir mão um pouco a curva aqui. Vou com muita calma nessa hora. Rapaz, só. Vai dar pra falar estranho, rapaz. O doente danado. Pô, olha. Ó. Muita calma. Salve, Anderson Aparecido. Salve, Anderson. Como é que você tá, Anderson? Tudo certo, meu mano? Vai vendo. Que besta. Valeu, Anderson Aparecido. Valeu por compartilhar a live do Tricolor, hein, brabo. Eu acho que nós não vai passar, não. Nós não vai dar conta, não. Será, Mirinho, que não vai dar conta? Já pode ou tá cedo? Ó o Gustavo Terris aí, nosso patrocinador brabo. Como é que você tá, Gustavo Terris? Tudo certo, mano? Já pode, homem. Já pode, homem. Hoje pode. E aí, Claudio Santos? Salve, Claudio Santos. Vai cair, homem. Vai cair. Será que vai cair, homem? Confia. Confia que nós não cai. Confia. Confia que nós vai conseguir fazer a boa. Valeu, Fátima Brito. Valeu, Anderson Aparecido. Valeu pelos compartilhamentos. Muito obrigado aí, Gustavo Terris. Valeu, meu querido. Valeu pelas 200 estrelas. Valeu por ajudar a patrocinar a live, hein? Brabo. Sempre patrocinando nós aí. Muito obrigado, meu querido. Eita. Vai. Eita, bagaceira, danado. Vai. Rapaz. Vai, vai. Maria, calma, calma. Será, Miriam? Ó o Bruno aí. Ó o Bruno chegou aí. Brabo, Bruno. Eita, lasqueira. Eita, lasqueira. Nós temos que passar, hein? A Maria vai cair. Vai cair ou vai passar, rapaz? Eu tô querendo acreditar que vai passar. É, do jeito que as coisas tá aqui, galera. Vai cair. Lazarento, vai passar. Nossa senhora, volta. Ah, mano, vai passar, danado. Vai dar um jeito, não, vai dar um jeito que não vai passar. Vai cair não, confia, confia, Jéssica. Anderson Aparecido, André Agostinho, fortalecendo o compartilhamento. Valeu, Anderson Aparecido, valeu. Da Líria, salve, minha querida. Valeu, minha querida, valeu pelo compartilhamento, cuida. Bora. Vai pra gaceira, vai dar boa. Tem que passar, tem que passar. Rapaz, vai vendo, Jéssica Mendes. O negócio tá barril. Daliria Rodrigues, fortalecendo o compartilhamento. Valeu, Gustavo Terres, mandou mais 200 estrelotas. Muito obrigado, querido. Brabo. Vixe, marcha. Vai ver, Jéssica. Olha o Gustavo Terres ali brilhando na tela. Brabíssimo com 200. Com 300 estrelas. Brabo, mandou mais 300 estrelas. Muito obrigado aí, Gustavo Terres. Nosso patrocinador brabo representando. E aí, Cida Teixeira, salve, Cida. Cuida, cuida, vamos devagar. Valeu, Rafael. Salve, Rafael, salve, Fernando. Cuida, cuida. Devagar, devagar. Cuida, cuida. Volta, volta, volta.
Ah, mas pra onde? Ah, malvado. Vai. Aí. Bora, bora que vai dar boa, bora que vai dar boa. E aí, Arthur, só Arthur, só Fernando. Vai, vai, vai. Maria, calma, calma. Bora, Miriam. Bora. Será que se nós for de uma vez, ele vai? Não vai não, ele vai cair. Ele vai cair, deixa eu levar ele um pouco pra lá. Maria, vai dar ruim esse trem. Não vai dar com pressa não. Agora. Vai dar certo. E aí, Arthur, vambora. Saímos, ô Gustavo Teres. Gostamos, mas saímos. Vai, vai vendo. Vai vendo. Você tá doido aí, Daniel? Valeu pra você aqui, meu querido. Rapaz, olha o tricolor aí. Vai dar ruim, tricolor. Bora. Vai dar ruim nada. Vai, vai dar boa, vai dar boa. Eita, lasca. Essa cor aqui tá braba, hein? Tá barril fazer ela. Maria, ó. Ó, ó. Ele vai cair, vai cair. Ele vai cair nesse. Vai cair, mas demora. Lasqueiro, mas vá onde? Tá lasqueiro, ó. Que Maria. Vai ver, Antônio. Sério, Antônio. É, caiu, caiu. Caiu, gente. Vou tentar passar aqui. Vou tentar passar aqui de novo. Vamos tentar passar de novo. Caiu. Travou no meio ali. Vou tentar não cair. Vamos tentar abrir um pouco mais a curva. Beleza, Anderson Aparecido. Tamo de olho, meu querido. Brabo. Tá louco, mas vá onda, mano. Valeu, Hugo. Salve, Hugo. Hugo Silva, salve, Hugo Silva. Salve, meu Oliveira. Como é que você tá, Mi? Como é que vocês estão, galera? Tudo certo? Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? A volta, danado. Tá lasqueiro, ó. Valeu, Cícero Alves. Salve, Cícero Alves. Vai
Valeu, Edídio. Salve, Edídio. A Maria, ó. Não, não, não. Vai mais não, senão cai. Maria Edson. E aí, Reginaldo de Souza. Tatiane. Geral, galera, quem não é nosso seguidor já segue. A Maria. Vai cair, Daniel. Ó, cai não. Segura. A Maria, quase cai. Eita, bagaceira. Eita, lasqueira. Papo Vinícius, é nóis, Tatiane, Paula, tamo junto. Um abraço, Vinícius. E aí, Reginaldo, fala comigo, Zélia. Ó, cuida. Devagarzinho, vambora. Vai dar boa, vai dar Brasil, cuida. Vai, pessoal, cuida. A bagaceira, olha. A bagaceira sendo formada. Ô, tricolor, calma, segura. Ai não, tricolor, danado. Cícero Alves Feitosa fortaleceu no compartilhamento. Bagaceira, ei! Pedro. Ela é da bagaceira, eita lasqueira! O Matos lascou todinho agora. A lasqueira, vai vendo. Aí dentro! Demais! E aí, João Vitor, salve Sérgio. Santos é nóis, Iracema. Beleza, Marcelo, vai lá, mano. É nóis, Beatriz, cuida, Beatriz. Só bora, nós vamos conseguir. Nós vamos conseguir, galera, cuida. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Quem pode compartilhar, galera, compartilha. A Mari, ó. Vai cair. Se eu continuar, vai cair. Deixa eu voltar. Cai não, tricolor, danado. Bora, hein, Cleito, só Cleito, salve Alvenova, salve Alvenova, salve Rini, mano, pô, thank you, my friend, hello, my friend. Rini, mano, pô, fortaleceu no compartilhamento. Cai não, danado, calma.
geral, galera, que tá chegando agora, clica no like, no coração, no poço, hein? Faz a boa, família. Olha lá, Siqueira, vai cair. Cai mais demora, filho. Cai mais demora. Cai mais demora. Tá louco, mas vai onda. Vai ver nas arenas, só nas arenas. I like it, move it, move it. Move it. Estado, né, Cleito? Fala tu, Cleito. Negócio que é brabo, homem. E aí, Cristiano, só Cristiano, vai ver nas arenas. Valeu, Júlia. Valeu, minha querida. Valeu pelo compartilhamento. Olha, falta menos de. Júlia, menos de 10 likes pra nós bater nossa meta, hein? De 250 likes. Vambora, galera. Quem puder ajudar, galera, ajuda nós aí. Estamos passando o tricolor aqui no abismo. Good night. Good night, Hindemann. Good night, my friend. E aí, Ade. E aí, Ama. Salve, Ama. Salve, Luciene. Salve, Luciene. Cuida, cuida, hein? Bora, bora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Vambora, quem puder compartilhar, compartilha com os amigos. Bora que bora, cuida. Cuida, cuida, chama. Bora, marcha, doce. Vai ver, Luciene. Bora mexer o doce, Luciene. Vai ver, Cleiton, negócio aqui é embaçado, homem. E aí, Odilei, salve, Odilei. Salve, Merdan, salve. Ela é da bagaceira, eita lasqueira. Da bagaceira, ei. E aí, Odirley, salve, Odirley. Salve, Marina, salve, Marina. Devagar, devagar pra não cair. Danado. Thank you.
tricolor deu muito bom não, hein? Fazer o ônibus do tricolor não deu certo não. Cuida. E aí, Odirley? Salve, Odirley. Salve, meu querido. Galera, independente do seu time, deixe seu like, beleza? Isso ajuda o nosso trabalho a crescer cada vez mais. Quem sabe amanhã você não vê seu time aqui, beleza? Só dá ali. Só curte, comenta e compartilha quem puder, hein? E aí, Neide Porto, como é que você tá, minha querida? Boa noite. Bora. Que coisa, caiu. Ele volta, vou passar de novo. Ai, quem é que eu não vou passar aqui? Eu vou passar. Deixa eu guinchar aí pra cá, ó. Que caiu ali, ó. Quer ver se agora cai. Vai cair não, segura. Tem spawn não, ele no lugar que vai cair. Ele fortaleceu no compartilhamento. Aí tá trolando. Beleza, vamos ver aqui. Já quer cair, vai, minha Avelina. Valeu aí, tio Oliveira. Valeu, minha querida. Valeu pelo compartilhamento, tá? Beleza. Aí, ó. Ah, não vai passar aqui não, hein? Não vai passar o quê? Quer ver se não vai passar? Quem acredita que não passa, geral digita 1. Quem acha que não vai passar, geral digita 2. Quero ver se vocês acreditam em nós mesmo. Eu vou acreditar porque nós é de Veneto. Eu vou passar, Quem acredita, galera? Geral vai clicando like no coração, no fosso pra ajudar nós aí, beleza? Só bora. Vai bem, Cristiano. Salve, Cristiano. Agora eu passo. Vou dar um jeito de passar. Confia. Vai ver, Neide Porto, o negócio tá feio. Vai ver, Cristiano, exclamação notify. É na Avelina. Vamos tentar. Aí, calma. Vamos dar um jeito. Será a Maria das Neves. Bora. Geral, galera, vai clicando like no coração, no fosso, pra não conseguir passar, beleza? Faz a boa. Oxe, Maria. Cuida. Calasqueira. Ô, rapaz, não cai não, meu filho.
Maria, tá querendo cair, Danilo. Vai não, filho. Muita calma nessa hora. Vai, Benite. Vai, minha Maria Neves. Tá louco, mas vai onde? Só que não vai pra bala agora. Ai, credo. Calma, calma. Onde tricolor não pode cair, não. Ai, dentro. Ah, Maria, vai cair. Rapaz. Rapaz, que não passa. Não passa uma filepa de agulha. Confia. Passa não, fiote. Passa não. Passa uma filepa de agulha agora. Bora, Rocha. Bate. Aí dentro. Vai cair, Danilo. Calma. Muita calma nessa hora. Segura, peão. Segura, Beatriz. O negócio tá feio. Tá feio o negócio, hein, Maria das Neves. Dá uma Maria das Neves. Cuida, cuida. O negócio tá feio. A Maria, Danilo. A lasqueira, cuida. Mas vá onde, marvado? Ela é da bagaceira, eita lasqueira, a música. A bagaceira por aí, ó. Tá lasqueira. Vambora, chama. Parou, parou meu coração, eita Avelina, sério. Não para esse coração não, minha querida. Seja forte. Deixa parar não. Vambora, galera, cuida. Eita lasqueira. Vambora, não é Beatriz? Beatriz tá aí, bravo. É da bagaceira, eita lasqueira. Tá lasqueira, mas vá onde? Nossa, ó, qual que não cai? Oh. Ai não, Danilo, ai não. Pode dar ruim, rapaz, qual que cai agora? Devagar, mas devagar, Danilo. Devagar que esse negócio tá bento não, pai. Tá bento não. Valeu, Sérgio Sul! Salve, Sérgio Sul! Sussu se fortalecendo com o valeu, Sussu, valeu pelo compartilhamento! Valeu, Maria! Valeu pelo like! Valeu, Leila! Valeu, Leda! Salve, Leda! Geral, galera, clicando no coração, clicando no força, hein? Faz a boa! Ela é da bagaceira! Ei! Você tá doido, homem! Ela é da bagaceira. Que Maria. Que Maria doido. Que Maria, rapaz. Valeu, Gustavo. Valeu, Gustavo Terres. Valeu por patrocinar a nossa live com 400 estrelotas. Tamo junto, meu querido. 500 estrelas ou mais, né? Valeu, Avelina. Valeu, Maria das Neves.
malvado! Caiu, me enganou. Me iludiu esse danado. Me enganou, me iludiu. Me enganou, me iludiu. Eu caí. Lascou. Como que eu vou passar aqui o gol? Mas vou, achei que ia passar. Deu ruim, então. Bora, tricolor. Bora, tricolor. Bora ressuscitar, meu filho. Agora tá feito, pô. Vai dar boa, vai dar boa. A Maria. Amarela, doido, calma. Volta, volta. Agora não cai. Vai cair não, confia. A Lazarento, volta. Não passa. Não passa aqui, não passa. Passa ali não, pai. Você tá maluco? I like it, move it, move it. Move it. Só que agora já tá caindo, né? Você tá doido? Calma. Você tá doido? E aí, peixe? E aí, Leonardo Martins, fala comigo, danado. Como é que você tá, meu querido? Fala comigo, papai. Você tá doido? Aí dentro, Leonardo. Vai vendo, Leonardo Martins, danado. E aí, Leda Viana. Você é tricolor, minha querida? Braba, estamos chegando no nosso destino aí. Com o ônibus aí do tricolor, hein, ô Leda. Bora que bora. Eu vou estar fazendo um vídeo já já aí, galera, postando aí o ônibus do tricolor aí, beleza? Queima ou não queima? Queima. Certeza que queima, viu, Leonardo? Disso eu não tenho dúvida, queima. Vambora, chama. Valeu, Leda. Valeu, meu querido. Valeu pelo apoio, valeu pelo carinho. Cuida, já vamos fazer o vídeo aí, galera. Vamos fazer o vídeo aí, vamos soltar aí. Beleza? Brabo do brabo. Quem tá chegando agora, já chega deixando um like. E é nóis, Miro. É nóis, Luiz Fernando. Salve, Valdirene. Salve, Glauber. Salve, meus queridos. Galera, já já estaremos de volta com outra live. Pode ser que eu volte com outra live ainda hoje, tá bom? Quem gostou da live tricolor, já deixa muito like, já deixa muito coração.
porque é bem provável que não vai estar trazendo seu time aí na próxima live, tá bom? É só deixar muito like, que certeza que eu vou estar trazendo seu time aí na próxima live, beleza? Uma nota de 0 a 100 para esse onde do Tricolor aí. Quem acha que ficou bom, geral, digita 100. Quem acha que ficou mais ou menos, digita 90. Cê tá doido? E só bora, hein? Cê tá doido? Digita 100, tá, galera? Pra quem gostou do ônibus, tá? E só bora. Vamos que vamos. Chama. Chuva de like, galera. Nós é Dilson. Tamo junto aí, Dilson. E aí, Manoel Queima. Vai bem, Leonardo. Valeu, Lita. Valeu pelo apoio. Valeu pelo carinho, minha querida. Geral, galera, vai clicando like no coração e no força. Vambora. Vamos finalizar por cá, hein? Dale. É nóis, Beatriz Soares, tamo junto, querida. Chegamos no nosso destino, galera, vambora. Bom, rebaixar aqui. Rebaixou a traseira, já era. E pronto. Então tá, galera, muito obrigado a todos e até a próxima live. Já já estaremos de volta. Vou tentar trazer mais uma daqui a pouco. Chama que vem. Até já, hein.